Chegamos? Chegamos. Gente, vou viajar pela primeira vez. Que medo. Que medo. Tá com medo? Tá com medo? Olha o cabelo, gente, que lindo. O cabelo tá lindo. O cabelo tá lindo, não tá? Tá. Tá bonito, hein? Muito bonito meu cabelo. Chegamos, gente. Vamos ao encontro do irmão dele, o pai dele. Hã? É aqui? É aqui? É não, criança. Oi, meus amores. Cheguei aqui em São Paulo. Gente, tá muito frio, meu Deus do céu, pra quem é cearense tá aqui tremendo de frio. Não deu pra gravar muita coisa, gente, porque a primeira vez que eu viajo eu fiquei muito nervosa. E eu também passei mal, um pouquinho de mal, mas tomei um remédio e fiquei melhor, graças a Deus. Aí agora eu tomei um banho, ainda bem que a água é quente. Agora eu vou descansar porque amanhã tem muita coisa pra gravar pra vocês. Bom dia, meus amores. Olha o cabelo da pessoa. Não dá corda, gente. Pelo amor de Deus. Não liguem. Deixa eu ver onde é que está meu namorico. Ainda tô com a mesma camisa de ontem. Como é que pode, gente? Um menino desse. Agora eu vou merendar. Vou botar vocês em algum cantinho pra mim poder merendar. Aproveitar a pessoa, tá vendo? Um frio, gente. Aí o burro. Agora eu vou atrás das xícaras. Que linda essa xícara. Me fofinho. Oi, gente, acabei de merendar. Vou ver o que eu vou fazer por aqui. Deixa eu mostrar aqui pra vocês como é que é aqui. Aqui é o banheiro. Aqui é o quarto. Aqui é uma salinha. Olha, gente, que lindo. Lindo, né? Ai, vou deitar aqui um pouquinho nessa rede. Gente, eu tô com muito frio, meu Deus do céu. Quando a gente não é acostumado, né? Fica desse jeito. Ai. Gente, quero mandar um beijo pra Vitória, Dayana, Amanda, Raíssa. Deixa eu ver mais quem, meu Deus. E a Julinha. Elas me pediram um beijo. Um beijo grande pra vocês, meus amores. Já estou com saudade. Mas dia 10 eu tô de volta. Se Deus quiser. Mas, gente, eu tô com vontade tão grande de ficar aqui. Mas eu ainda tenho meus estudos, né? Não posso deixar de estudar, gente. Quando terminar, aí eu venho pra cá. Ai, tenho que arrumar minhas coisas ainda. Eu não terminei ontem. Na verdade, acho que eu nem comecei, pra falar a verdade. Nem comecei. Ai, gente, aqui é muito lindo. Deixa eu mostrar ali fora pra vocês. Aqui é a casa da minha sogra. Olha o jardim dela. Que show. Vou mostrar onde a gente tá. Eu e meu amor.
Ou cabelo chato. Ó. Aqui é a nossa casa. Onde a gente tá. Deixa eu ligar aqui a luz pra vocês. Ó. Aqui é o banheiro, já tem umas baguncinhas já. Aqui é onde o meu amor vai ficar com os jogos dele, sei lá como é que se diz. Vou esperar ele. Eu não sei abrir essa porta. Aí aqui... é o nosso quarto. Olha a bagunça. Aí ele foi ali com os amigos dele. Faz tempo que ele não via. Gente, ele é paulista. Eu tô vindo aqui, mas eu não conheço nada. É a primeira vez, como eu disse pra vocês. Já ele conhece todo mundo por aqui. Eu não sei se eu vou arrumar a casa. Ui, que luz linda. Ai, gente. Aqui tem uma piscina. Só que tá fechada, né, gente? Porque tá frio, quem é que vai entrar na piscina com frio? Olha, eu tô vendo umas coisas tão lindas ali, gente. Gente, eu sou a louca dos cachorros. Sério mesmo, sou a louca dos cachorros. Ai, que coisa linda, gente. Ai, que princesas lindas. Tá vendo, mamãe? Ai, que lindo. São lindas, não são? Tinha uma gatinha aqui também. Olha, gente, que a minha sogra inventa. Coentro. Olha, cebolinha. Então é isso, minhas lindas. Eu vou deixar o vlog por aqui. Talvez eu vá passear mais tarde, né? Vá pro shopping, não sei ainda. Vou ver. Vou ver pra onde é que a gente vai. Então, beijo grande pra vocês. E até o próximo vlog. Gente, se inscreve, viu? Dá o like aí. Vai me ajudar muito. E um beijo... E um beijo grande pra minhas chuchus que estão lá no Ceará. Como se eu estivesse falando do Brasil. Beijo, gente. Fui. Fui não, voltei.